A Polícia Civil prendeu uma advogada que é suspeita de liderar uma quadrilha de roubos de veículos. Outras duas pessoas também foram presas. As imagens mostram um casal saindo de um carro no setor Moraes, que fica na capital. Com calma, os dois descem do veículo, ajeitam a capota e vão embora. Logo em seguida, um Gol branco passa na rua em baixa velocidade, como se estivesse conferindo alguma coisa. As pessoas que saíram do carro são Alessandra Caroline Eugênio França, de 20 anos, e Marco Antônio de Jesus, de 32. O utilitário que aparece nas imagens havia sido roubado minutos antes pelo casal. O que eles não sabiam é que estavam sendo monitorados pela Polícia Civil, que prendeu os dois em flagrante. O delegado responsável pelo caso disse que uma terceira pessoa foi presa. Uma advogada chamada Thaís Santos da Cruz, de 25 anos, que não teve a foto divulgada. Ela seria a mandante do crime. É dela o Gol branco que aparece nos registros das câmeras de segurança. Os investigadores que trabalham comigo vinham analisando alguns crimes de roubo semelhantes, com padrões idênticos, e chegaram até a pessoa da Thaís, que é uma advogada. E essa Thaís seria a pessoa que estaria levando os roubadores até os locais para praticar os crimes. Dentro do veículo da advogada ainda foi encontrado uma arma de fogo e outros objetos, que comprovam o envolvimento dela como mandante do roubo. Para a Polícia Civil está claro de que ela é, de certa maneira, chefe, líder dessas pessoas. Ela contrata, ela que organiza, ela que define qual veículo será roubado, onde será deixado esse veículo para esfriar. Então, muito provavelmente, o destinatário dos veículos é ela mesma. Então, essas pessoas são simplesmente contratadas para trabalhar para ela. As investigações continuam. Com certeza tem mais alguém, sempre tem. Tem os outros, as outras pessoas que roubaram os outros veículos, que também está sendo investigado por nós e por outras delegacias também. Então, no nosso entender, há sim outras pessoas ligadas a ela.